Uma semana tensa para vocês, né? Eu queria que você falasse qual a importância de sair desse primeiro tempo com gol e também de como que vocês absorveram tudo que aconteceu essa semana, vocês jogadores. Foi um bom primeiro tempo, o time se portou muito bem, né? Tivemos o controle do jogo. Agora é voltar pro segundo tempo pensando em ampliar o placar e, se Deus quiser, sair com a vitória, que é o mais importante. Tá certo. Obrigado ao Pedro. Luiz. Sequência aí, cara. E agora Deus com mais um gol, né? Ajudar a equipe. Mas acredito que foi um jogo muito complicado, né? O time deles fica todo ali atrás, numa linha de 5. Não é fácil ali infiltrar, mas o mais importante foram os 3 pontos para voltar a vencer, né, no Brasileirão e buscar subir mais ainda na tabela.